Feuerwerk announced of the day. Today is my first time driving in this condition, snowing. And the car in Japan is right hand side. So it's weird. I have to use my left hand to adjust the mirror and change the gear. See every corner. I just got the car, just borrowed the car. So I still feel not too confident. Bom, galera, então essa é a primeira vez que eu dirijo nessas condições aqui de neve, nunca dirigi o carro na neve. Os pneus são pneus de neve, então na neve é mais escorregadio, a visibilidade é pior. Ainda não está nevando forte, então beleza. Mas o problema é que às vezes você não vê a diferença entre o muro de neve e o chão, porque está tudo branco. Direito, eu tenho que fazer tudo com a minha mão esquerda, né? Trocar o câmbio, controlar o ar-condicionado, o espelho, deixa com a mão esquerda. Então é tudo invertido. As luzes de seta, o limpador de para-brisa, fica tudo invertido. E hoje tá bem frio. A menos 12, quase menos 13. Today is minus, now, right now, it's minus between minus 12 and minus 13, almost minus 13. But the feeling is minus 18. E a sensação térmica é de menos 18 nesse momento.
Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞. チャンネル登録といいねお願いします。Suscríbete y dale me gusta, porfa. Suscríbete y lasciami piacere, per favore.